Vamos arrumar as malas, que amanhã eu vou levar vocês num passeio muito legal. Por fim, escolhi o look 2. Aqui já estávamos chegando em Pioca de Cima. Porém, para chegar lá, pegamos uma trilha que começava na parte de baixo. Ou seja, saímos da parte de baixo em volta de toda essa água da cachoeira e teríamos que chegar lá na parte de cima para chegar nas Piocas de Cima. E o caminho, como vocês podem ver, não era sempre fácil. Algumas partes a gente tinha que passar pela água, tinha muita pedrinha, alguns peixinhos, mas o caminho também foi lindo de se fazer. A água estava já muito gelada, já vou adiantar para vocês que estava. Mas olha essa vista, e nem estávamos ainda no ponto mais alto, aí era na metade do caminho. E olha essa belezura. Valeu a pena só até aí, mas ainda tem muita coisa para eu mostrar para vocês na sequência desses vídeos que tem por vir. Já já eu mostro mais.